Tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês. Aí de casa, mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Gente, olha, sinceramente, hoje eu tô parecendo um danoninho, né? Patrocinado o vídeo hoje. Não, é patrocinado não, tá bom? Gente, seguinte, ó, tem um monte de coisa pra fazer aqui, tá? Acabei de chegar aqui em casa, que eu tava na cidade. Aí eu tenho que... não consegui ajeitar nada, não consegui achar nada pro lago do Gan Sebastopol. Aí minha mãe me deu uma bacia dela, pessoal. Vamos utilizar a bacia dela pra colocar pro Gan Sebastopol, tá? Depois eu explico pra vocês. Só que antes a gente precisa tratar desses bichos que eles estão aqui, ó. Com fome já, só isso, observando eu aqui gravar os vídeos. Preciso tratar desses bichos, fechar os pavões... é, que tá, escapou, a Jade com o caramujo. Preciso fechar as angolas que estão escapadas, dois machos. Preciso arrumar o lugar dos Gan Sebastopol com um laguinho hoje, né? Que é uma bacia, na verdade, né? Improvisada. E aí eu tenho compromisso, pessoal, às 5 horas da tarde. E agora são exatamente 3h40. Só que compromisso aqui na roça. Aniversário da minha prima que vai ser aqui na roça. Então eu preciso agilizar as coisas pra ir lá. Então vamos lá, pessoal. Já tô enrolando. Tomara que dê tempo gravar tudo pra vocês. O sol está acabando. Estou sentindo minhas forças indo embora. Vem, ó, a Rubizinha tá aqui, ó. Oi, Rubi, finalzinho da tarde, olha o visual, que tal você conhecer meu quintal, que tal você conhecer... vamos lá comer, vamos, bora, tratar dos bichos, vem, hashtag partiu, vem, Rubizinha. Olha isso, gente, ela estufazinha, e vem, né, Rubi? Você quer comidinha? Os canadenses estão aqui, ó, chamando eu, vou dar comida pra vocês, tá? Ó, antes de tudo, a gente joga com milho, né, porque tem bastante samantinho que aparece agora pra comer, olha só. Final de tarde, pessoal, a gente tudo comeu, ó. Não falha um, todos eles vêm, tá? Às vezes falta um outro. Olha esse samantinho branco, pessoal, aqui. Ah, escondeu da gente aqui, gente. Misericórdia. Então, os tubarãozinhos, pega aí também. Canadense, o cisne, já comeu também. Olha o cheiro da samantinha da... eu tô vendo, tá bonito? Eita, obrigado. Olha ali o samantinho branco, gente. Não tem uma pena laranja, não tem uma pena preta, não tem uma pena cinza, não tem uma pena nada. Tá vendo? Ó, os angolas estão aqui, gente. Você precisa subir aqui, ó, passar por cima. Eles são muito toscos, pessoal. Bem, vou jogar aqui para os samantinhos aqui. Quem sabe eles verem. Olha aqui, ó, tem alguns samantinhos aqui também. Falei para vocês que ia ter todos, mas está faltando alguns ainda, pessoal. Depois eles aparecem ali, tá vendo? Ó, as angolas que escaparam aqui, são dois machos, né? O que ficou no galinheiro é o que estava isolado. Coitado dele, que está dando atrás da fêmea. Preciso fechar essa franga aqui, misericórdia. Então, olha só, estão comendo aqui os samantinhos. Estão muito bonitos, por sinal. Uma moto em alta velocidade. Opa, senhores! Olha, olhando desse jeito, parece que eu fiquei o ano inteiro sem tratar de vocês, seus mentirosos, tá? Tratei de vocês antes de sair e eu fiquei pouco tempo fora, tá? Cranqueira, barraqueira, olha a barraqueira aí, gente. Olha, tô achando que a Jade com o caramucho vai entrar lá dentro já. Ah, não entraram não. Olha o Copenhague, gente. Tá todo bobão. Agora sim ele tá atrás das patas, gente. Hoje de manhã, eu vi no galinheiro, ele tava lá atrás da Cacau, cantando, sabe? De quando o pato fica fazendo... e a pata fica... tava lá os dois. Agora vai dar certo, viu, gente? Pode ter fechado os marrecos de pompom e a outra marreca lá. Já meio que funcionou já, tá vendo? Ai, ai, ai. Vamos fechar a ferida. Ferida a Jasper. Escapou. Gente, ela é arisca, então a gente tem que ir com calma. E aí, botou, minha filha? Botou nada, gente. Olha aqui pra vocês, ó. Ela tá fazendo um fuçado no ninho dela aqui. Ela arruma, ó. Eu venho pro ninho, ela vem aqui, ó. Não deixa eu chegar perto. Tem que tomar cuidado. Vamos já de picoque. Ó, ó, ó a corrida que ela vai, gente. O que aconteceu ali, gente? Provavelmente... não, lado errado, minha filha. Provavelmente, os gansos do Egito foi brigar com alguma marreca no portão, ou um marreco, e aí abriu o portão sem querer, na pancada, porque a asa deles é muito potente, gente. Ah, foi isso mesmo, gente. Ó, o caramujo entrou lá e tá pra fora também. Ai, gente, graças a Deus que essa pavô tá ficando de boa, viu? Ah, o outro ali, ó. Tá fazendo a festa, hein, meu querido? Sozinho hoje? Oi. Milho pra vocês aí, ó. Eles não gostam muito de milho não, viu, gente? Mas eu jogo aqui. Às vezes os pavões estão assim, as galinhas mesmo, as cebosinhas de Japão. Gente, olha que legal essa galinha cebosa de Japão preta. Ah, não dá pra ver agora. Agora no final da tarde, quando bate umas luzes da hora, dá pra ver as manchas marrom que ela tem. Ela não é preta, preta, preta. Ela é marronzinha, sabe? Enfim. E as bramas. Ah, a outra, pessoal, que eu soltei aqui,
Deu certo. Ela não escapou mais não. Tá bom? Eu tinha achado o buraco que ela tinha escapado aquela vez, e depois nunca me tinha me preocupado de fechar de novo. Só que ela ainda tá tímida, tá vendo? Ela tá lá atrásão, cadê? Lá atrásão, tá vendo? Então ela não se enturmou ainda com as outras bramas, né? Mas logo ela enturma, viu, gente? É questão de tempo mesmo. Ele já enturma já. Tá dando até dor de lado de eu correr com as coisas aqui, viu? Preciso arrumar um lugar que você bastou pouco. A sorte é que ela é só limpar e a bacia, só encaixar a bacia só, né? Olha que linda que tá essa franga, gente. A gente precisa arrumar um nome pra ela, né? Porque a gente tem a banguela. A gente tem que chamar o nome dos dragão lá. Vou chamar como treinar esse dragão mesmo, viu? Olha o irmão delas ali também. Vou pegar mais milho, gente. Nossa, olha, já foi um latão desse aqui. Geralmente, veja, eu jogo 3 latão desse daqui. Pra todos eles. Contando com os viveiros que eu tenho que jogar também. Entendeu? Calma. E aí, bonitão? Ó, gente, os pombos, como eles não estão com filhotes agora, e eles já estão todos adultos já, eu jogo só milho pra eles, tá bom? Não jogo ração, quer ver, ó? Viu só? O último filhote que tava no chão já tá voando já também. Nem pensar, não vai bater nela não. Vai lá pro seu ninho, vai lá caçar ovo, vai botar ovo, quer dizer. Vai! Tá bom, já vou indo já. Licença, vai, bora. Nossa, que resgastar. Não vai bater nela não, ó. Não vai bater, tá? Vocês são irmãs. Não! Parou! Olha aí, gente, eu falo pra vocês que ela bate. Vocês não acreditam, vai pra lá. Vai andando. Vai pro seu canto. Não, para aí, Gi. Para de bater. Olha aí, ela pisou no ganso. Olha lá, gente, olha lá. Ai, misericórdia. Agora que a giripoca pia, foi no ninho dela. E vai apartar uma briga de um bicho desse, gente, pra você ver. Vai. Ó, vai lá pro seu canto, você também, viu? Você sabe que ela não gosta que fica aí? É que birubiru é falso, né? Birubiru tava lá no galinheiro e ele volta aqui dentro de novo pra comer de novo, entendeu? Ele é muito espertinho demais. Oi! Gente, super adaptados aqui, tá? As marrecas não botaram. Vocês ficaram curiosos, né? No dia seguinte, né? Elas não botaram ainda. Não estão botando, na verdade, nenhuma marreca minha tá botando. Ó, saiu pra comer a Brownie. Brownie tá chocando. Brownie e a Zorrinha Thales aqui, tá? Então ela sai de vez em quando pra comer, beleza? É super adaptado, acostumaram super bem, entendeu? Não estranharam nem na primeira noite, eles adoraram. Na verdade, os africanos estão tá tendo paz aqui agora, porque a constelação não tá batendo neles, não tá tendo que ficar brigar com os outros gansos, entendeu? Deu super certo. E os vizinhos dele também são super de boas, né? Que são o Sebastopol aqui, que hoje a gente vai dar uma ajeitada nesse lugar aqui na casinha dele. Ó, como que tá brava, ó. Tá vendo? Tá bravo, hein? Desce um milhinho, você fica mais de boa comigo. Depois eu trago a ração, tá bom? Ó, come aí. Fechei um frango ali, pescoço pelado. Ó, a gente, fechou o frango pescoço pelado aqui junto. Porque tá sendo lá pra estrada. Alguma coisa acabar pegando ele, danado. Ó, gente, a Cretácea tá tratando lá no coxo de lá, tá? Por causa que ela vem pra casa às vezes pra comer. Quando a Jurássica não tá aqui, não dá atrito. Mas que nem, por exemplo, hoje ela tava com fome, então ela vai querer comer também primeiro. E ela tocou a outra, né? Aí pode ser que depois, quando ela vai lá pra beirada, ela venha aqui, aí dá certo. Mas, em geral, tem que tratar dela do outro lado, porque senão ela bate nela. Oh, meu Deus do céu! A gente vai ficar maluco, viu? Meu Deus do céu! Guto, e o laguinho, deu certo? Gente, deu mais do que certo aqui pros marrecos, né? Eles já estão adorando aqui, já estão nadando já. Deixa eu jogar aqui uma raçãozinha pra ver se eles vêm aqui no cantinho. Vem, vem. Tá, aí, ó, ela vem nadando já, ó, pessoal. Eu falei pra vocês, esse laguinho aqui, ele é fundinho, entendeu? Calma, calma. Ó o corredor indiano, gente, parece um pinguim, não parece? Olha ele. Lá vem eles, ó, a parreca. Essa aqui é a parreca, pessoal. Formou um casal com o Campbell. Eu acho que não nasce nada, né, pessoal? Porque ela é híbrida e ela é estéreo. Só que eu acho que vai aqui, né? Dá uma sortezinha. Tá, pega aqui. Pega. Ó a casinha, o laguinho do ovo deles, pessoal. Aí eu imaginei que isso fosse acontecer, né? Porque o lago, a jacuzzi, ela é dominada praticamente pelos marrecos Christian, né? O Christian e também os outros marrequinhos de lá, né? Isso aqui, inclusive, é um que domina a jacuzzi, tá? Só que daí o que acontece? Os marrecos cinzas não tinham laguinho, né? Pra ficar. Aí acabou que eles ficaram tomando conta desse daqui. Então, ó, fica o dia inteiro aqui fuçando, ó. Tá vendo? Fuçando, mexendo. Aí a gente vai ter que arrumar, né? Tá aí pra um próximo vídeo também. Uns ninhos pra esses marrecos de cá. Beleza? Vai comendo aí vocês, tá? Que eu vou ter que tratar lá do Sebastopol africano e os pompons ainda, né? Esses marrecos cinza tudo acumulando aqui, ó. Tá vendo? O lago é deles, gente. E os gansos também estavam tomando banho. Olha o jacu, gente. Eita, que susto. Assustou as pombas. E os gansos também estavam tomando banho hoje, gente. Inclusive o jardizinho tava todo fazendo a corte pra...
A galinha passou por cima. Fazendo a corte pra gansa Xavierzinha. Tô achando que ela vai botar, viu, gente? Ó, Jadizinha tava fazendo a corte pra Xavierzinha hoje. Que ela aqui. Tô achando que não sei não, viu, gente? Vai vir filhote por aí já. Constelação, não sei não, hein, gente? Tô achando que não vai vir, não, filhote da constelação. Ó, lá vem ele, vem ele. Tô torcendo pra ele não voltar com outra pata daqui, né, pessoal? Senão lascou de vez nossos planos aqui. Mas até então, viu, e realmente ele dando em cima da pata chocolate. Ó, vai pra lá, você. Você veio aqui no espaço da sua irmã pra bater nela? Nem pensar. Vai, vai, vai. Ela vai atrás da irmã pra bater. Vai andando, vai pra lá. Pra baixo, pra baixo, pra baixo. Ó, não vai me bater nenhum. Vai, vai, vai. Pancadaria. Bora. Tadinha de ser, né? Não tem paz, né? A outra doida. Ó, ela vem no espaço da irmã pra bater na irmã, gente. Vai, anda, filha. Ó o jacu, gente, misericórdia. Vai pra lá. Deixa sua irmã em paz, velho. Aqui é a casa dela. A sua é lá. Ah, queria mostrar pra vocês com um pouco mais de luz aqui os marrecos, pessoal. No laguinho deles aqui, entendeu? Já tá pegando sombra, já tá no finalzinho da tarde. Mas é, tipo assim, lindo demais eles nadando aqui. Olha o marreco cabeça verde, gente, que lindo que ele é. Olha só o brilho que tem na cabeça dele. Que ver que ele entrar ali no sol, ele vai passar pelo sol, gente. Vocês vão ver o brilho que tem na asa dele, meio roxo e meio azul. Olha lá, olha lá, olha, olha que marreco bonito. Gente, você tá vendo os brilhos meio esverdeados no rabo dele, na asa? Esse marreco aqui, ele é impecável, gente. Imagina o filhote dele, como é que vai sair? Vai sair lindo. E vai sair filhote dele, pessoal, porque ele já tá casalando com as marrecas já. Essas cinzas aqui do JV. Então logo vai vir já, ó, os marrecos ali, ó. Ê, laguinho bom, hein, esse daí, hein? Então agora eles têm aqui tanto esse lago aqui, que é mais dos marrecos cinza e dos gansos, e a jacuzzi, que é dos marrecos, e a cisne, a rubi, quando ela vai tomar banho também, ela vai lá naquele de lá. Beleza? Ó, ó, ó. Gente, eu vou fazer uma coisa. Eu vou, ó, tá vendo só o que acontece? A perna dele não já não tá boa. Aí faz isso daí de subir em cima e descer, vai machucar ainda mais a perna dele. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou cortar as penas da asa dele, gente, pra ele parar de subir ali em cima. O que aconteceu com o seu pé? Alguma coisa aconteceu aí. O que que você pisou? Ai, ai, tá vendo só? Tá mancando. Você não tava mancando. Começou a mancar, agora você pulou. Desceu alguma coisa com o pé dele, tá vendo? Tá bicando aqui, tentando tirar alguma coisa. Ficou um espinho? Não tem espinho aqui, ué. Ai, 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 tá vendo? Vou cortar a pena da asa dele, pessoal. Além de parar de comer a ração dos emus, não tem perigo de machucar, ó. Tá mancando. Danado. Já tá parando de mancar já, sarou. Oi! Ó, eles já tão ensinados. Eles já sabem o que é isso já, né? Meu Deus, essas galinhas aqui, gente. Olha, eu tava falando pra vocês da possibilidade de deixar elas aqui. Já tô descartando, gente. Elas comem demais, entendeu? Tem muita. Tem uma, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis galinhas de porte grande aqui, pessoal. Seis galinhas vai tudo caminhando essas galinhas aqui. Misericórdia, não dou conta de comprar ração pra tudo isso, não. Então, é. Ó, no começo, começa aqui eles, ó. Aí vem as galinhas, já. Você já tá. Essas danadas. Pode ser que eu deixe essa daqui, porque ela tem característica ornamental, entendeu? Mas as caipiras não. Caipira eu acho que vou colocar tudo no galinheiro mesmo, pessoal. E eu vou colocar agora, quer ver, ó? Vou pegar essa galinha, gente. Essa aqui, ó, do 50 e tanto. É uma galinha bonita pra ficar lá no galinheiro, pra ficar junto com o Jorjão, entendeu? Vem. Vai, querida. Vai pra lá, vai. Vai lá pro galinheiro. Calma, calma. Calma, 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 calma. Ficou a filha do Kremlin e essa barbuda. Só que elas já são mais espertas. Já não quer deixar. Aos poucos eu vou tirando. Vou deixar só de porte pequeno. E eu vou colocar o Lu aqui como reprodutor. Pessoal, com essas galinhas pequenininhas aqui. Tá bom? Essas galinhas de porte grande aqui não dá certo, não, gente. Come demais, misericórdia. Pode comer, isso aí é pra vocês, né? Tá bom? Eu só tirei elas aqui, porque senão eu ia comer a ração suas. Tá? Vai lá comer, vai. Vocês já estão cheios já também? Então, gente, que legal, viu? Adorei essa baia. Muito linda demais. As angolas cantando. Esse tá cantando é o macho, o único macho que tem. Oi, oi. Tudo bem? Vou ajeitar a casa de vocês hoje, tá? Eu vou atrasar no meu evento, mas eu vou ajeitar a casa de vocês aqui, tá? Toma uma raçãozinha enquanto isso. Eu vou arrumar um coxinho pra vocês, tá? Uma aguinha, se tomar banho. A bacia não é grande, tá, gente? Depois eu explico pra vocês, tá? O critério que eu utilizei pra não pegar um lago muito grande, né? Tipo, não fazer uma coisa muito gigantesca. Beleza? Você podia ir pra outro lugar também, minha filha. Você tem barba? Podia ir lá pro galinheiro. Ó, a gente acabei de tirar a barbudona que tava aqui também. Já soltei ela no galinheiro. Soltei ela por aqui, foi lá pra trás. Tá lá no canto de lá, lá, lá. Soltei ela lá. Agora ficou faltando três grandes aqui. Que no caso é essa mestiça polonesa. A filha do Kremlin, neta do Kremlin ali atrás. E a galinha de aniversário, só que ela escondeu de mim. Tá, mas hoje à noite eu vou pegar essas galinhas de porte grande. Vou colocar tudo lá no galinheiro, tá bom? Eu vi que vocês pediram, na verdade, pra eu colocar um galinho aqui de porte pequeno, e deixar essas galinhas de porte grande aqui, vai acabar saindo muito misturadinho. Então vamos deixar de porte pequeno aqui, porte grande a gente foca lá realmente lá no galinheiro, onde que a gente já tá trabalhando com o Jorjão, por exemplo, né, com os caipiras, beleza? Essa tupetuda aqui, realmente seria interessante deixar ela, mas o Lua não consegue cobrir ela, pessoal, porque ele é muito pequenininho demais.
tá bom? Ó a galinha de aniversário vindo ali, ó. Vou pegar ela, essa danada aqui. Não vou deixar pegar de noite, pessoal. Então, com o próximo vídeo, esse viveiro aqui já vai ter tirado as galinhas de porte grande. Olha aquela pequenininha ali, ó. Imagina ela com o Lua, gente, que belezinha, vai ser os pintinhos. Então vamos focar nesses projetos pequenininhos aqui, até porque eles não podem comer muito também, pessoal, senão vai comer toda a comida aqui dos africanos, tá vendo? E dos marrecos de pompom, tá? Ai, vamos lá focar, a gente tem que fazer aquele negócio logo do Sebastopol, vambora. Nossa, gente, o pessoal de casa já começou a tomar banho pra ir, e eu tô aqui mexendo com o bicho ainda, gente. Olha a situação da minha mão, dá pra ver, né? Tá tudo suja. Fechar as angolas. Ó, quer ver, ó, como é que é simples? Elas estavam até uma hora na frente, em frente ao portão, só que elas não voam, né? Tem que vir aqui e mostrar pra elas onde que é. Aí elas vêm sozinho, a outra aqui vigiando. Ó, não tô mostrando tudo pra vocês, mas eu tô tratando de todos os animais aí na correria. Agora eu vou pegar comida pra levar pra cretácea que não comeu ainda, tá bom? E... ai, gente, olha, a Jurássica podia colaborar, porque daí comeria tudo junto, né? Aí não precisava ficar tratando fragmentado. Ai, fazer o quê, né? Oi, Rubi, você já comeu? Então vamos voltar pro galinheiro já, eu sei que o canadense já tá na hora já, tá bom? Bora. Desculpa, queridos, mas não é dessa vez que vocês vão. Eles vão atrás pra comer a comida da coitada, tá vendo? Fechado, fechado. Vambora. Oi, tudo bem? Vem. Eu preciso subir esse coxo dela aqui, pessoal, porque isso aqui era quando ela era bebê, né? O que vocês estão fazendo? Ah, não, vocês passaram. Não, vai pra lá, come ele, come. Come. Vai pra lá, ó, gente, olha aqui, olha aqui. Porque ela come, ela derruba. Isso é bom que não desperdiça comida, né? Só que também, olha lá, ó, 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 tá vendo? Aí também já é exagero. Você dá a asa, eles querem a perna. Entendeu? Uma coisa assim. Vamos, minha filha. E ela come devagarzinho, gente. Ela é tipo assim, sabe? Comparada aos irmãos, ao Jurássico, com a Jurássica com o Triássico, come. Para com isso, menina. Deixa dela. Gente. Eu falei que eu ia estar rifando essa dança aqui. Eu vou estar leiloando, entendeu? Porque ninguém gosta desse trem, não. Vai pra lá. Para de falar na minha orelha, cara. Nossa vida, ela fala muito, gente. Eu tô aqui correndo. Olha aqui, ó. Ó, olha ali. Olha ali, gente. Olha ali. Olha ali. Cara, sorrateiro que vocês se metem, hein? Tá, que daí ela não come. Vai, pega ali. Então, pega. Pega. Eu vou arrumar esse coxo bem alto. Ai, meu Deus do céu, ganso. Vai pra lá. Vai. Coma. Tem que ficar vigiando aqui, né? Porque alguém abriu o portão. Quem abriu o portão? Foi você? Seu danado. Vai pra lá. Esse fica bravo comigo aqui, ó, gente. Rateando. Quem tá rateando comigo aqui, ó? Olha o respeito, hein, menino? Sou seu pai. Olha, vocês tomaram conta aqui. E ela é toda magoada, entendeu? Se você chegar perto dela demais, ela fica triste. Ai, meu Deus do céu. Tô, vai, eu seguro. Eu tenho todo o tempo do mundo pra ficar aqui segurando um pote de comida pra você, tá bom? No seu tempo, querida. No seu tempo, no seu tempo. Vai, zóio de formiga, vai. Misericórdia, olha os outros querendo vir aqui atrás. Ela tá comendo aqui no potinho, gente. E ó, vocês são seguidores mesmo, hein? Vocês são seguidores leais. Por interesse, mas são seguidores, né? Meu Deus. Hoje não vai dar pra ver pôr do sol. Gente, olha, o sol tá quase indo pro pôr do sol, tá vendo? Ó, falta menos de meia hora. Misericórdia, gente, eu preciso correr pra arrumar o Sebastopol lá, viu? Vai, minha filha, vai. E se você fala com ela, gente, é pior, que ela enrola mais ainda. Ai, meu Deus do céu. Quer mais? Quer não? Quer. Ela quer mais, ela quer muito mais. Pronto, já encheu? Quer mais não? Aqui, ó, mais. Pega. Quer mais não? Opa, finalmente, dá licença. Vou lá arrumar o Sebastopol. Tchau pra vocês, tchau e benção. Queria mostrar pra vocês o barulho que a marreca faz, mas obrigado, Chiquinha, mais uma vez. Atrapalhou, misericórdia, mais uma vez atrapalhou, viu? Não, deixa eu ouvir a marreca, por favor. Gente, essa gança. Ai, meu Deus, eu mereço, gente. Nossa, ela fala muito, gente. Sério, não é possível uma coisa dessa. Ai, gente, que essa gança tem comigo, cara? Ela não gosta de mim, só pode, cara. Porque... ai, eu não aguento mais. Ó, quase ficando sem sol e quase ficando sem energia, gente, eu juro. Eu vou nesse aniversário, eu vou dormir. É, eu vou agora arrumar o Sebastopol. Aí o que acontece, tá falando pra vocês, hein, cara?
Só pra vocês que eu não ia colocar, né, aquelas maceiras de cimento. Gente, eu procurei em todas as casas de agropecuária, em 3 cidades diferentes. Jacutinga, Orofino e Itapira, e eu não consegui encontrar. O pessoal, na verdade, nem sabia o que era uma maceira. Achei pela internet, pessoal, pra vender. Mas muito caro por causa do frete, gente, que eles cobram, entendeu? Porque ela é grandona, sabe? É o mesmo frete de comprar uma piscininha. Então, e comprar uma piscininha era muito caro, gente, entendeu? E a gente vai mudar pra chácara ano que vem. Então não adianta comprar uma coisa muito cara, sendo que a gente vai mudar pra lá depois. Eu vou fazer o quê com uma piscina, gente? Vou acabar quente, entendeu? Não tem. Aí, minha mãe falou assim, olha, Zé Augusto, tem uma bacia lá muito boa. Eu falei assim, ah, é essa daí mesmo, gente. Ela não é muito grande, mas dá pra eles a casa lá, tá bom? Olha só. É um baciozão, gente. Olha só, quer ver, ó? Cabe 7 cabeças minhas aqui, ó. Tá vendo? Ela é muito grande, gente. Olha aqui, vocês estão conseguindo entender? Olha o quanto ela é grande, gente. Cabe eu aqui tranquilo. É uma piscina, gente. Entendeu? Olha só. Ai... All the time to give you up my mind. Então olha só, gente, ela é grande, cabe 3 grãos de Sevastopol. Ela é uma piscina praticamente. Eu não sei porque minha mãe comprou uma bacia desse tamanho. Comprou e serve pra gente hoje, tá bom? E ela nos deu de presente. Deu de presente nada não. Ela falou assim pra mim assim: pega ela, depois você me dá o dinheiro. Pelo menos eu vou precisar pagar frete, né, gente? Precisa colocar frete, né? Então, ó, vamos fazer só um fincadinho no chão pra você colocar, encaixar ela, pra ficar meio retinha, tá bom? E aí a gente vai colocar um pouquinho de pedra em volta pro Sebastopol conseguir entrar. E fechou, é isso. Só que antes a gente tem que limpar aquele lugar que tá meio desarrumado. Então eu vou levar uma vassoura, tá? Uma vassoura que banda. Olha a minha orelha, o tamanho de orelha. Parece um duende, um gnomo, um mago. Ai, gente, tava esquecendo do chuchu. A gente tem que levar chuchu pras galinhas ainda. Vambora, vai. Saiu da frente. Carro do chuchu tá passando, vai. Vai, Rubi. Pra dentro. Bora. Já comeu. Licença. Vou dar um zerinho aí, ó. Cuidado aí, ó. Sai da frente, galinhada. Aqui, ó. Ó, gente, eu queria espalhar pra vocês, mas tô sem tempo, entendeu? Chuchu tá aqui, tá? Fiquem à vontade. Quem quiser comer, come. Quem for vegano, manda ver, tá? Ah, ó, já foram comer já o chuchuzinho, porque eles não perdem tempo, né? É, amanhã eles vão comer praticamente tudo, que espera dar uma murchada, né? Assim que murcha o chuchu, aí fica mais fácil de comer, né? Ai, meu Deus, lá vem ela, gente. Vambora, vaza, vaza, vaza. Do céu, vocês já perceberam quanto mais pressa a gente tá, mais serviço aparece? Tem banana aqui pra levar pra isso também, pessoal. Vocês levar hoje? Porque elas já estão bem passadas, então se deixar pra amanhã já vai ficar meio ruim pra elas comer. Oi, tem banana. Chiquinha, se você não... Ai, misericórdia, gente. Olha aí, Chiquinha, banana, pelo amor de Deus. Vê se enfia 5 na boca aí. Aí, agora fica quietinho, ó. Eba. Vem assim, nem comendo para de fazer barulho, gente. Olha. Gente, quando eu falei pra vocês que tava uma bagunça, uma lixarada aqui. Olha, você vê quanto sabugo tem aqui, gente, no Sebastopol. É porque realmente tava, a situação tava crítica. Então tem que ajeitar tudo isso daqui, gente, tá? É, dar uma ajeitada nesse maracujá aqui também. Limpar, tirar essas sujeiras, entendeu? Varrer isso daqui, deixar mais limpinho. E arrumar um laguinho deles aqui, pessoal. Aproveita essa água que tá, fica vazando aqui, ó. Vamos colocar a bacia aqui, dar uma ajeitada nesse lugar pra eles aqui. Tá bom, gente? Olha só, gente, eu já vi ali do meu quarto a paina entrando nesse cantinho aqui, ó, e fuçando. Falei, ó, dá pra fazer um bom ninho. Aí coloquei 2 tábuas aqui na entrada, ela consegue entrar aqui tranquilo, tá? E coloquei agora umas paiazinhas. Olha que ninho ajeitado que ficaria aqui, pessoal, tá vendo? Bem no cantinho, igual esses gansos gostam de fazer, tá vendo? Deixa eu mostrar por aqui, ó, nesse cantinho. Olha ali pra vocês verem. Olha que ninho aconchegante, gente. Então eu montei esse ninho aqui pra paina, tá bom? Coloquei umas paiazinhas bem fofinhas do jeito que ela gosta. E aí o ninho dela vai ter visão já pra fora aqui. Então é um lugar bem legal pra ela, beleza? Gente, esse cano aqui, eu queria aterrar ele, mas não vai dar, gente, porque não tem terra pra trazer pra cá. Então eu vou só limpar aqui mesmo, tá bom? E arrumar o laguinho e vai estar pronto. Ali eu já limpei já, tá vendo? Esse frango tá ali funcionando. Olha o samantinho branco que eu falei pra vocês. Esse frango que eu vou deixar ele aqui agora. Thank you.
Ó, a gente, pra dar uma agilizada, eu comecei a encher com o balde aqui, meu Deus. Gente, acho que o pessoal de casa já foi. Escutei o carro saindo, acho que ele estava bravo comigo. Aí aqui, vou colocar um potinho de ração. Pronto. Deixa eu meio perto da água aqui, que é mais fácil pra eles, né, pessoal? Aqui. Pronto. Prontinho, essa água aqui vai ficar constante caindo. Então agora, pra gente renovar é fácil, pessoal. É só pegar um balde, dar uma mexida e jogando fora, né? É pequeno, não dá muito manuseio. É bem fundinho, então vai dar pra eles nadar aqui à vontade e dá pra casar lá, tá bom? Vamos ver se eles vêm pra cá. É, gente, eles nem ligaram, entendeu? O que acontece, gente? Sebastopol, ele não é que nem os outros gansos caipira e chinês, né? Que adora a água, que vive na água, né? É um ganso que fica mais de boa, fora da água. Tanto é que se a gente for puxar aí nos Estados Unidos, né? A região de Sebastopol, onde que é originado esse ganso aqui, o pessoal cria em gramado e coloca realmente laguinhos, piscininhas para eles procriar. Se colocar ganso Sebastopol no Google, você vai conseguir encontrar realmente pequenos laguinhos, não muitos, né? E aí o seu Toninho, gente, que foi para quem vendeu pra gente esse casal aqui, ele cria, tipo assim, 30 filhotes por ano para mais. E ele tem 3 reprodutores, entendeu? Três reprodutores e matrizes. E aí o que acontece? Ele consegue tirar grandes quantidades de filhote. Aí eu já mostrei pra vocês como é que é lá o viveiro dele no recinto, né? Que ele cria as baias. É pote de água também, pessoal, entendeu? E funciona muito bem, consegue criar bastante. É, quando a gente for mudar, né, pra chácara, a gente vai fazer uma coisinha mais planejada, uma piscininha mais planejada pra eles, tudo mais. Mas aí, por enquanto, realmente vai ficar esse improvisado aqui. Essa bacia dá pra eles entrar lá dentro, dá pra casar lá tranquilo, dá pra tomar banho, entendeu? Então dá sossegado. Então esse viveiro aqui vai ser realmente mais improvisado, mas que tire filhotes, entendeu? Então por isso que a bacia não é tão grande assim também não, tá? Não adianta arrumar uma piscina gigantesca pra eles também, tá bom? Ó, tá terminando de encher, isso aqui vai ficar constantemente com água, né? Porque vive caindo água. Esse cano de água aqui vai pro galinheiro lá, então não faz falta lá pro galinheiro e vai fazer uma grande diferença pra gente aqui, fornecendo água pra eles sempre. E aí pra esses gansos Sebastopol aqui, gente, eu já tô fornecendo ração de postura também, a mesma coisa dos gansos africanos, né? Já tô recebendo ração de postura também, para poder ver se agiliza aí, né? Eu tenho recebido bastante comentários aí aqui no YouTube do pessoal justamente falando: Guto, minha gança já tá botando, Guto, minha gança já tá chocando, entendeu? Então é muito rápido demais esses gansos começam a botar. E esse ano, por causa das águas, né, que choveu bastante, eu acho que acredito que todos eles vão dar uma adiantada na postura, inclusive os pavões e fazões, né? Vamos ver, né, pessoal? Ó, aqui, ó. Você já tem lá no seu já, ó. Lá no seu, ó. Seus vizinhos aqui, ó. Tá ficando bravo, né? Ó. Foi, né? Tá indo beber água. Aí, pelo menos ela vê onde que ela tem que tomar água, né, gente? Pra entrar pra tomar banho, o pessoal vai demorar um pouco, entendeu? Porque eles têm que acostumar, tá familiarizado com esse laguinho aqui, entendeu? Eles são meio receiosos, né? Então a gente tem que esperar um pouquinho realmente pra poder ver eles tomando banho aqui, não é mesmo? Mas tá bonitinho, né, gente? Aí vocês vão perguntar: Guto, será que os gansos Sebastopol conseguem sair, né, desse laguinho aqui, dessa piscininha deles aqui? Laguinho, laguinho é ofensa falar laguinho, né? Consegue sair dessa piscininha aqui? Consegue, viu, gente? Consegue de boa. Então eu ia colocar até uma pedra no fundo lá, mas aí eu falei assim: ah, não vai precisar colocar não, que eles vão conseguir sair tranquilo, tá? Ó, como é que ela tá brava, gente. E os samantins vão ficar aqui por enquanto, pessoal. Até eu achar um novo lar pros machinhos, né, que eu não vou poder deixar todos. E as fêmeazinhas, assim que tiver maiorzinha, eu solto elas, tá bom? É só pra manter os machinhos junto aqui, porque se eu deixar as fêmeas soltas e os machinhos separados, eles não param, né? Os machinhos vão querer ficar escapando. Olha só que bravo, gente. Ó, gente, o algodão já achou aqui água também, tá? Engraçado que o algodão, gente, ele tá na troca de pena. E, tipo assim, as penas dele tá tudo fiapado. Parece que ele é pequenininho, né? A cabeça grande, o pescoço grande e o corpo dele pequenininho, miudinho. Mas é que realmente vai desenvolver ainda, pessoal, né? Vai começar a nascer agora as penas novas dele, tá bom? É isso então, pessoal. Com 2% de bateria de novo, nossa, batendo recorde, pessoal. É que eu fui pra cidade, voltei, não consegui colocar pra carregar o celular. 2% de bateria, vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Não vou conseguir mostrar grandes coisas aqui no viveiro do Sebastopol na baia, porque nem falei pra vocês, é mais um improviso pra eles poderem procriar, pra não ter estresse entre eles aqui e acabar tendo um tchurte de novo, né? Eu acho, sinceramente, do fundo do meu coração, que a gente vai conseguir tirar filhotinho de Sebastopol esse ano com esse casal aqui, porque eles estão separados e tem um laguinho legal, que eu expliquei pra vocês a questão da água não ser muito grande, né? Ser pequena é um pouco melhor pra poder criar. Então vamos torcer aí, pessoal. Próximo vídeo, prometo que eu faço atualização melhor pra vocês aqui dos gansos Sebastopol, faço um vídeo menos corrido, que hoje foi muito corrido. E eu não sei, acho que o pessoal de casa já foi, escutei o carro saindo, acho que eu perdi o aniversário, mas não tem problema, pessoal. O importante é que a gente finalizou aqui Não finalizou, né? A gente acabou com essa parte aqui do Sebastopol. Beleza, gente, tô muito cansado, tô fatigado, tá? Vou tomar um banho que eu tô precisando, tá bom? Próximo vídeo eu volto com vocês. Muitíssimo obrigado, até um próximo vídeo e falou, tchau!